hoje eu fazer um tour pela minha casa, tá? E já mostrando a vocês aqui a frente da minha casinha, tá? Do meu castelinho. Então, vamos entrar? Entramos! Então, meninas, vou fechar a porta, tá? Pra gente começar a gravar o vídeo. Bom, me pedi pra fazer um tour pela minha casa e vou mostrar a vocês o meu humilde castelinho, tá? É o meu castelinho. Então, aqui eu coloquei essa coxina, tá, meninas? Porque aqui é nascente. Então, de manhã, já sabe, meu sol bate todo dentro de casa. Então, eu fecho essa coxina pra dar uma escurecida a mais em casa e eu poder ficar no computador. Bom, como foi que eu organizei minhas coisas nesse pequeno espaço que é o meu castelo, tá? Então, essa parede maior, eu deixei pra colocar o meu sofá de 3 lugares. Só coube ele, tá? De 3 lugares, eu coloquei um quadro ali pra poder ficar mais bonitinho, tá? Eu ainda vou emassar e pintar a casa. E nesse espaço aqui da janela, eu coloquei o meu PC. Então meu filhote fica ali, tá? Eu entrei em casa com um petrochur de barro pra ir. Então meu filhote fica ali. E é ali, gente, que eu trabalho, tá? Então, eu coloquei meu CPU aqui em cima para evitar que ele esquente, tá? E também para evitar pegar muita poeira. Porque ali embaixo ele fica muito quente e fora que toda hora eu bato o pé nele que ele vem até aqui. Ele é um monstro, tá? Então eu tirei ele dali de baixo. Deixei só o estabilizador, meu caderno de anotações, minha bíblia, o mate 7, porque de noite aqui é muriçoca, não deixa ninguém em paz, então eu meto baigon. Então por isso que eu botei o monitor aí em cima. Então minha mesinha do meu trabalho é aí, pra vocês verem, vou colocar a cadeirinha no lugar. E aqui, gente, é tudo apertadinho, é tudo tem que se encaixar conforme a casa, tá? Nessa parede aqui ficou esse rack, que eu não tô gostando nada dele ainda, tá? Então eu tenho a minha televisãozinha bem antiguinha de 14 polegadas, mas que serve, tá? Assisto minha novela nele, serve muito bem ela, tá? Tem meu som, eu não sei viver sem som. A foto do meu bebê. A foto do meu bebê, pra quem não conhece, gente, isso aqui é meu filho, tá? Rian, tem 8 anos, né? Então ele fica aí. Eu tenho um projeto para essa parede aqui, que eu só vou poder fazer depois que minha mãe me dê a televisão, tá? Que eu vou montar, eu mesmo vou montar a minha estante nessa parede aí. Então, por isso que eu ainda não comprei outro rack. Vai ficar esse aí por enquanto, porque eu vou montar a minha estante. E isso vai ter vídeo pra vocês, tá? O meu bocão, que divide a cozinha com a sala, eu pintei com essa cor rosa. E quando eu pintar as paredes de branco, vai dar um contraste bem melhor. Então, esse aí ficou meu bocão. Ignore aquele saco de lixo ali que eu mandei Calan jogar fora. E aqui a gente entra pra nossa pequena cozinha. Então, aqui fica a minha pia, tá? Coloquei esse armário aqui em cima da pia. Ali eu coloco o balde de gelo ali em cima, fica em cima, tá? E essa aqui é minha pequena cozinha. Então, minha geladeira ficou aqui nesse canto. O micro-ondas ficou aqui, tá? Aí eu coloco o processador, o liquidificador e a jarra de café aqui em cima, tá, meninas? Meu bujão ficou ali e aqui tá o meu fogão. Então foi assim que eu consegui dividir a cozinha. Vou acertar meu tapetinho na cozinha. Aquelas garrafas pet ali, as garrafas que eu vou fazer o tripé. A porta do meu armário quebrou e até agora não consertei. Então, minha casa ficou assim, desse jeitinho que vocês estão vendo, tá? É só dividir o espaço. Então, aqui é a sala e a cozinha. E vamos entrar pro quarto. O quarto você já conhece, né? Porque eu já fiz tu pela penteadeira e mostrei o quarto. Então, aqui a gente entra pelo quarto, tá? Eu não coloquei porta ainda. E nem vou colocar porque não tenho condições. Se eu colocar uma porta aqui, eu não vou abrir a porta do guarda-roupa. A solução que eu tenho pro quarto é colocar uma porta sanfonada, mas não agora.
É, então, meu guarda-roupa ficou nesse espaço aí. Parece que foi feito pra ele. A bagunça lá em cima continua. Parece que esse espaço foi feito pra ele. Então, meu guarda-roupa ficou ali. Tá? A minha janela. Eu preferi colocar essa janela aqui de 1,20 por 1,20 no quarto. E na sala eu coloquei de 80 por 80. Por quê? Porque eu precisava de luminosidade mais na casa e principalmente no quarto. E como na sala já tinha a porta e a janela, eu precisava colocar uma janela de 1,20. Por isso eu coloquei ela no quarto. E ela é grandona. E clareia bastante o quarto. Eu uso blackout, tá? Senão eu não consigo dormir. Minha cama, a mochila de Kailani ali. Minha caminha. E minha caminha agora ficou assim, ó, gente. Quando eu fiz o tour pela minha penteadeira, minha cama tava ao contrário, tá? E eu coloquei ela assim porque ficou até melhor de eu transitar pelo quarto. Só com o pequeno porém. Maria não pode subir nessa cama. Então, minha penteadeira. Vocês já conhecem. Tá essa bagunça básica. Até que hoje tá arrumadinho. Ali é minha gambiarra, gente. Eu tô tirando porque eu tô fazendo outra iluminação. Então eu tô tirando a gambiarra, tá? Aqui é minha parede nova que eu gravo vídeos! E... ó, meu ventilador. E o legal, eu coloco filme no computador e fico assistindo da cama. Dá certinho, é só virar o monitor. Aqui é a porta do meu banheiro. Isso não interessa muito a vocês. Vocês não querem, mas eu vou abrir pra mostrar a vocês. Cesto de roupa suja, meu banheiro. E o meu banheiro, gente, é enorme. Dá pra colocar uma banheira. Né? Meu banheiro. Pra vocês verem. Tem uma barata ali de gaiata. Né? E ali, a lente passou. E ali eu coloco meus cremes. Shampoo, cremes, tudo direitinho. Aqui tem um espelho. Oi! Então, meninas, é isso aí. Espero que tenham gostado do nosso tour pela minha casinha. Tá? Até o próximo vídeo. Um beijo, um cheiro. Fique com Deus. Bye, bye. Seu...